Eu posso viver do treino, gosto muito que a gente vem fazer aqui. Hoje é que a gente vai deixar tudo no tempo do campo. Vamos entregar tudo que nós pudemos pra gente poder sair desse dojo, gente. Rapaziada, falta 3 dias pra fechar o mês. Os elementos não vão decidir. E a gente tá preparado pra segurar essa responsabilidade. Então, rapaziada, hoje é um jogo pra gente matar os caras, tá? Thank you.